Boa tarde a todos, sejam bem-vindos aqui a mais um episódio de Histórias de Luz. E hoje temos novamente aqui o Jacinto, Jacinto Policarpo, e vamos falar um bocadinho, da outra vez que ele esteve aqui, falamos um bocadinho da história dele na fotografia e dos sítios que ele fotografou, mas há um sítio que ele fotografa com mais frequência, e até porque vive lá perto, tem uma história a mais íntima com o local, e portanto era giro ouvi-lo falar dessa situação, e por isso é que eu o convidei aqui hoje para falarmos sobre isso. E também, para ser honesto convosco, temos um workshop agora dia 1 e 2 de Abril, e é uma forma de vos mostrar o sítio e do quão bem ele o conhece. Mas assim, muito obrigado mais uma vez por teres aceito o convite para estares aqui um bocadinho a falar connosco, e vamos então falar deste teu cantinho, e vamos começar com esta fotografia. E gostava que nos dissesses um bocadinho qual é a tua ligação a este local, porque é que este local é tão especial para ti, não é? E porque é que fotografas mais que os outros sítios? Uhum. Já agora, só para te corrigir, eu não moro assim tão perto deste local quanto isso. Moro mais perto do que tu. É a mesma coisa que o Mário morar perto do Gerês, eu sei. O Mário também mora no Gerês. É igual. É igual. Ainda são 160 km. É substancialmente mais perto que tu. Mas este é um sítio familiar, é um sítio que eu não cresci lá, mas aprendi a crescer lá. O meu pai é aqui da zona, é aqui muito perto desta zona mesmo. O meu pai nasceu lá, e a ligação foi criada um bocadinho por aí. Os meus pais conheceram-se lá também, e foi lá que aprenderam a gostar um do outro, e foi giro porque foi nesta zona que eu me habituei a passar as minhas férias de verão, e descia aqui umas carpazinhas destas com o meu pai, e aqueles pesqueiros, só aquela malta de lá é que conhece, e habituei-me a ir, e sempre vi esta zona da Vicentina, que sobretudo Sardão, as costas, a costa até à Zambujera do Mar, e mais a norte também, Vila Nova de Milfontes, etc. Sempre foi um sítio que eu me habituei a ver enquanto miúdo, enquanto o meu olhar de criança. Eu queria ir para a praia e sabia que quando as aulas acabavam nas férias de verão era ali que eu ia ficar, e sempre foi um bocadinho mais nessa perspectiva, e essa ligação vem daí, já vem de criança, da ligação com o local e do gosto pelo local. Hoje tenho felizmente a facilidade de que temos uma casinha ali na zona. Tenho a facilidade de me deslocar até lá, e sempre que posso vou, e é sem dúvida, como disseste, é um dos meus sítios de eleição para fotografar em Portugal, e volto a ele vezes sem fim, e aproveito para comentar esta foto, porque eu acho que só pela insistência de ir tantas vezes aos locais é que conseguimos ser bafejados pela sorte e apanhar fenómenos naturais como este. Isto é uma glória, uma refração de luz que estava no nevoeiro, e só para ser chato e contar o resto da história, esta encosta, isto é mesmo no Cabo Sardão, e por trás aqui do primeiro bico, daqui desta escarpa, eu estava a fotografar lá embaixo. Okay. Tem uma passagenzinha, e eu estava a fotografar corais marinhos, céu completamente limpo, e eu estava a fotografar corais marinhos de lá, visto ao contrário daquilo que nós estamos a ver agora, não é? De lá, okay, de costa, do mar para a costa. Eu estava a fotografar corais marinhos, e não quero exagerar, mas em menos de 10 minutos veio uma barra de nevoeiro do horizonte gigante, e tapou completamente o cenário todo. Eu deixei de ver estas rochas, estes picos todos aqui à frente, deixei de ver completo. Era um manto branco. Entretanto, arrumei o material. Eu vinha com a teleobjetiva encaixada na máquina ainda, no tripé. Fecho a mochila, meto o tripé às costas e faço a subida toda, porque efetivamente não via nada. Demorei um bocadinho a subir, e quando eu venho a contornar aqui a encosta, o nevoeiro tão depressa apareceu como foi desaparecendo. E eu continuei a contornar, e dei por mim a olhar para este cenário avassalador, uma coisa lindíssima. Eu posso dizer que estava nervoso, acho que já tive 3 ou 4 situações em que estava nervoso, e eu que estava nervoso porque estava a ver que estava tudo a dissipar tão rápido. Eu tive que tirar a teleobjetiva, pôr a grande angular para apanhar o cenário todo, e só me apercebi depois de ter fotografado que estava a minha projeção da sombra lá embaixo do local. Pá, e eu acho que é, e como eu estava a dizer no início, posso visitar este local mais 1 milhão de vezes, tentar fazer a mesma foto, mas acho que não é fácil de acontecer. E para mim é a fotografia que me liga melhor ao local, é este, sem dúvida nenhuma. Ok. E quer dizer, isto aqui é um fenómeno raro, né? Mas quer dizer, na verdade, aqui, tens aqui várias coisas que são relativamente comuns aqui, não é? Que é nevoeiro, deve ser comum, né? Deve muitas vezes nevoeiro. Sim. Mesmo em dias de céu azul. Agora, porque eu também apanhei, estava a dizer há pouco em off, também já apanhei este fenómeno no Gerês. Também já apanhei lá muitas vezes nevoeiro e sol, mas não sei o que é que tem que acontecer para isto aparecer, porque às vezes está o nevoeiro e está o sol, estás no mesmo sítio, mas isto não acontece. Ainda não sei bem qual é a física por trás disto para a coisa se materializar. Portanto, de facto, é preciso ter alguma sorte, estar no lugar certo, à hora certa e aproveitar, não é? E este sítio, de facto, é um sítio que eu acho que, primeiro, é o que eu estava a dizer há pouco. Eu sempre quis fotografar mais este sítio, porque tem uma coisa que eu gosto muito e acho que atrai toda a gente a este sítio, não é? Que é o dramatismo da paisagem, desculpem lá, é o dramatismo da paisagem, não é? Tem estas arribas muito fundas, não é? Que eu acho que, para quem gosta de fotografia de paisagem, são sempre sítios avassaladores, não é? Que prendem o olhar de qualquer um. A fotografia de paisagem é uma coisa que tu fazes com frequência ou fazes ao lado de outra coisa, que a gente conhece mais por isso, não é? Que é quando fotografas vida animal. Como é que a paisagem entra aqui? Eu, curiosamente, comecei a fotografar exclusivamente paisagem. Ok. Começaste no início, era isso que fazias? Era. Okay. Eu no início era 98% paisagem. Foi um bocadinho por aí. Costa de Sintra, aqui mais a norte, aqui na zona de Lisboa, Setúbal. Era tudo um bocadinho por aqui. E lá em baixo também, como é lógico. E depois, o interesse pela vida animal foi surgindo, como é lógico. E aqui neste sítio em concreto, porque isto já foi dito por mim e por centenas ou milhares de pessoas, a unicidade do sítio acaba por ser mesmo as cegonhas fazerem ninho na costa, que é o único sítio no mundo. E acho que é aí que torna tão particular este local, e desenquadrar as cegonhas ou a paisagem dissociar uma coisa da outra, acho que é quase impossível. E eu também, quando fui aí, as poucas vezes que estive aí, também dou comigo atrás das cegonhas, quer dizer, também vou aí, depois chegas aí, lá está, o que chama por ti podem ser muitas coisas, não é? Mas eu acho que as cegonhas é quase inevitável, porque os ninhos estão em sítios de facto incríveis, não é? A gente já vai um bocadinho mais à frente, que eles estão em locais, à partida parecem, pelo menos para mim, parecem muito pouco prováveis alguém achar que aquilo é um bom sítio para fazer um ninho, não é? Mas, de facto, porque aquilo, para além do local ser agreste, elas estão expostas ao oceano, ao vento e a tudo, né? Vocês olham para aqui, para esta imagem, e imaginar ninhos de cegonha por aqui fora é uma coisa brutal, né? Porque é que elas queriam vir para aqui. Quer dizer, à partida, o que eu penso é que elas devem ter menos predadores e menos coisas a chateá-las, não é? Acho que isso deve ser uma das grandes razões, não sei se há mais. Mas eu acho que a nível de predadores, eles não creio que não haja predadores cá. Eles não têm predadores. Digo eu. Posso estar a dizer uma asneira toda também, mas creio que não tenham predadores. Se para os adultos... não, sim, os adultos sim. Os pintos, já vi falcões peregrinos a... Pois é, isso aí, exatamente. Pois, porque os adultos não, são coisas gigantes, mas os falcões que também vamos ver a seguir, que também andam nestas encostas, com certeza que se apanharem no ninho um bocadinho desprotegido, se aproveitam e já foste, não é hipótese. Exatamente. Não é hipótese. Eu faço-me confusão com a vastidão do sítio e com a vertente agrícola tão explorada neste local, com a vertente agrícola, industrial e agora a parte dos furos vermelhos e as estufas têm sido quase como cogumelos depois de um dia de sol, depois de uma noite de chuva, não é? Eles aparecem em todo lado. Esta zona tem sido nos últimos anos, tem sido mesmo incrível o aumento de plástico que há naquele local. E elas cada vez mais têm sítio para fazer ninho. O percurso, por exemplo, que se passa na Estrada Nacional da Zambujera até ao Cabo Sardão, por exemplo, se calhar contas com os dedos da mão postos que não estejam a ser utilizados, postos de eletricidade que não estejam a ser utilizados pelas cegonhas. Elas efetivamente têm muitas estruturas humanas que lhes permitem fazer ninho. Humanas e naturais, longe da costa, pinheiros e sítios altos que elas possam fazer o seu ninho. Agora, aqui num local destes, ventos enormes, com ondulações, com... É incrível, ainda bem que fazem, atenção. Eu fico muito contente por isso. E, portanto, essa fotografia é onde, Jacinto? Essa fotografia é a norte do Cabo Sardão. Okay. É norte do... Mas estás no Cabo Sardão a fazer isto? Ou estás mais... Tu estás no Cabo Sardão ou tu estás mais a norte a fotografar para norte? Estás a fotografar para norte do Cabo Sardão. Ok. Portanto, é de facto uma zona bastante diversificada, não é? Tens ali, desde paisagem a vida animal, não falta nada. Não falta nada. E a luz é gira, não é? A luz é muito gira, mesmo de manhã é uma luz muito gira. Aqui esta imagem estava muito spray da ondulação. Pois. E com o nascer do sol acaba por criar aquela neblina dourada, dá um interesse curioso à imagem. Há de ser quase uma constante aqui, não é? Sim. Acho que sempre este spray há de existir quase sempre, não é? Sim. Eu tive a sorte de assistir e fotografar a Glória, mas ainda não vi uma coisa que me lembro de ver em miúdo, que era a escorrência do nevoeiro pela encosta, mesmo como se fosse um lençol. E eu lembro-me de ver isso em puto com o meu pai, e nunca consegui assistir isso com a máquina na mão. Apanhar isso aqui era uma cena fixa. Pois era. Ainda não perdi a esperança, Mas aqui normalmente no nevoeiro deve vir do lado oposto, não é? Deve vir do mar para a terra, não é? Eu que vi era de terra para o mar. Sim, mas o mais normal há de ser ao contrário, não é? O mais comum sim. É o nevoeiro vir do mar para a terra, não é? Apanhares o nevoeiro a descer aquelas escarpas era uma cena digna de ser de facto fotografada. Vamos ver aqui mais uma paisagem, que é numa praia que tu me falaste há pouco tempo. Se não me engano, é a Praia dos Alteirinhos. Eu lembro-me de publicar esta fotografia, por acaso gosto muito dela. Portanto, esta fotografia eu tenho ideia. Portanto, tu disseste que começaste a fotografar a paisagem ao início, não é? Mas ainda continuas a fazer. Sim, esta foto é recente. Pois é, isso que estou a dizer. Esta foto tem ideia que é uma foto relativamente, deve ter um ano ou algo do género. É, um ano, dois, sim, exato. Pronto, a minha pergunta é mais como é que tu estás neste sítio, como é que tu decides ir fotografar a paisagem e deixar os bichos para trás? Há alguma razão que te faça fazer isso ou simplesmente é um bocado o fluir da tua experiência no sítio? Olha, acima de tudo é para complementar o trabalho. Ok. É para complementar o trabalho, para tentar retratar o trabalho em todas as suas vertentes. Esta foto em concreto foi em outubro. Foi no fim de semana que fui passar, aqueles outubros quentes ainda, no fim de semana fui passar com a família lá abaixo e não havia cegonhas. Não, em outubro não havia cegonhas. E não havendo cegonhas no ninho, refugio-me noutra parte. Vou explorar locais novos, que este não é de todo novo, mas e é conhecido por toda a gente, conhece aquela zona mais ou menos, faz praia aqui, isto é a Praia dos Alteirinhos, é mesmo o canto à direita, assim que se desce, canto à direita dos Alteirinhos, e é curioso, aquele pico ali ao meio é o Palheirão, é a rocha mais conhecida da Zambujera do Mar, é aquele picozinho pequenino que está ali a meio da imagem, é o Palheirão. Mas como estava a dizer, faço noutras épocas do ano em que não seja o período de nidificação das cegonhas, tento fazer um pouco tudo, ou nem que seja explorar zonas novas. E quando há as cegonhas, dou um bocadinho mais de importância às cegonhas, porque pronto. Uma pergunta, curiosidade minha, que eu não faço ideia. Os ninhos das cegonhas, aqueles são estruturas relativamente grandes, não é? Mas o ninho em si, a estrutura desaparece durante o verão, quando elas não estão lá, não é? Não. Fica lá, portanto elas voltam ao mesmo ninho, são as mesmas cegonhas. E normalmente são exatamente os mesmos indivíduos. Okay. Eu por acaso tenho isso escrito, mas não tenho apanhado cegonhas anilhadas. Okay. Eu queria ver se conseguia ver de um ano para o outro, que é a única forma de percebermos. Mas isso deve estar estudado, né? Deve haver algum artigo científico. Não, elas utilizam o mesmo ninho. Devem usar o mesmo ninho, a não ser que morram a algum sítio ou algo do género, mas Mas que elas devem até porque aquilo dá trabalho de fazer, portanto é bom aproveitar o que está feito. Elas fazem sempre reconstruções e vão sempre, pá, vão aumentando o nível. E vão mantendo, não é? Vão mantendo. Olha, podia ter enviado uma foto para mostrar. Eu tenho fotos, por exemplo, com botas. Elas levam tudo para o ninho. Desde... Ai, botas no ninho. Uma bota mesmo. Uma bota de um adulto. Sério, uma bota. Elas levam botas, pá, bocados de tecido, plásticos. É. Isso, muito disso serve para aquecer. Os excrementos de vaca levam muito. Eles levam para aquecer os pinos. Pois, os excrementos também devem dar ali solidez à coisa, não é? Funcionam mais ou menos como cimento. Cimento tolo. E esta fotografia, que é uma fotografia muito gira, por acaso estávamos a falar há pouco e também reparamos que, por acaso, na noite do workshop, que é 1 e 2 de Abril, não é? Também vamos ter quase lua cheia, não é? Claro que para isto acontecer tínhamos que ter sorte de ter céu limpo, que normalmente é uma coisa que eu prefiro que não exista, céu limpo, mas para fazer isto seria ter céu limpo, para ter esta luz. Queres-nos explicar um bocadinho como é que fizeste isto? Olha, esta imagem foi resultado de 2 ou 3 incursões ao sítio e este é, mais uma vez, é um sítio muito conhecido, é um sítio que toda a gente vê assim que chega ao Sardão, só que às vezes a utilização da lente e da focal que é um bocadinho diferente, já é feito com uma grande angular e é feito num ponto muito particular ali do Sardão, que eu fiz para enquadrar estas duas... montanhas rochosas, que são rochas grandes, estes pináculos grandes na água. Esta imagem foi uma longa exposição durante a noite, não sei precisar de quanto tempo foi, mas foi 30, 40 segundos de exposição, com um ISO bastante alto, durante uma noite de luar, para ter este desfoque, este andamento ali na água, e a rocha da esquerda está iluminada com um flash, peço desculpa, com uma lanterna. Uma lanterna com um flash, com um gel laranja para aquecer aquela parte da rocha. E, pá, tenho com o gel, tenho sem o gel, acabo por gostar que faz um bocadinho ali a distinção entre uma rocha e outra. Pois, tens uma rocha mais quente que a outra, basicamente, né? E ajuda mais a separar as coisas e a gente vai dar mais palo. E há ninhos de cegonha, se virem com atenção, há ninhos de cegonha no topo da rocha mais escura também, lá a pontinha, lá ao fundo. Esta imagem não tem resolução total, mas está lá, sim senhor, estão ali. É, exato. Estão ali, sim senhor. Diz-me uma coisa, só por curiosidade, e se o pessoal que for ao workshop quiser fazer algo deste género, se tivermos a sorte disso acontecer, essa lanterna, sei lá, ela claramente não tem um, como é que se diz, um beam, falta-me palavra em português. O raio de luz é bastante fixo, mas não abre, senão iluminavas aquilo tudo. Mas é uma lanterna normalíssima. Sim, não tem que ter muitos lumens, é uma cena normal. Não tens, porque estás relativamente perto. Ah, ok. Estás relativamente perto daquela encosta. É. Ok, então não é preciso uma lanterna especial para fazer isto. É uma lanterna. Não. Eu tenho fotos mais fechadas daqui do local também, do segundo ninho da esquerda, o ninho mais baixo. Ok. Põe lá o ratinho, só chuva, só para... Exatamente. Tenho fotos mais fechadas daí, que tenho iluminado no lado oposto, eu punho ao desesperador 10 segundos, ok, e a correr, a encosta, dava a volta toda à encosta, iluminava, vinha-me embora para ver como é que ficava. Pá, passei 1 hora ou 2 a fazer isso. Depois vinha as coisas, mexiam, estava a foto desfocada, voltava para trás, fazia outra vez e ia fazendo. Dá para brincar muito neste sítio e consegues fazer coisas engraçadas, acho eu. É, porque lá está. Às vezes a gente lembra-se que só para fotografar só se fotografa de dia, mas é um bocadinho como aquela minha maluqueira de fotografar as árvores à noite, não é? Claro, exatamente. Pá, elas estão lá de dia e de dia é sempre mais fácil, não é? Mas... às vezes, indo de noite a estes sítios e aqui com o luar, não é? Acho que deu uma perspectiva diferente e que acho que é giro experimentar. É, de facto, giro experimentar. E tu aqui, para além das cegonhas, tu mandaste-me aqui umas fotografias. Isto aqui, normalmente, o pessoal conhece este sítio por causa das cegonhas. E é um facto que elas andam lá e não são poucas, não é? Mas há mais bicharada lá. Ainda há pouco estávamos a falar E era uma pergunta que eu tinha para ti, mas na verdade já respondemos a essa pergunta, que era qual é a interação destes animais que também andam por lá, não é? E que são um bocadinho mais complicados a gente de observar, mas se tivermos alguma sorte é possível. Qual é que era a interação, como é que eles coabitam este sítio com as cegonhas, não é? Claramente já falámos que se apanharem um ninho mais desprotegido, aproveitam-se e lá vai, não é? Pronto, eu acho que, efetivamente, eles vivem no mesmo local, só que eu creio que 90% da dieta deles é dos pombos das rochas, que também há muitos na zona. Há muitos na zona, há bandos que fazem ninho em cavernas, assim, em zonas rochosas mais abrigadas, e pá, eles são completamente doidos. Eu, por acaso, tenho imagens de no verão passado, na primavera passada, já com as crias dos falcões peregrinos a voar, okay, eu apanhei um pombo das rochas completamente petrificado junto a mim e eu fotografei. Ele viu-se mesmo que estava assustado, porque depois passam crias e começam a voar e voam duas ou três juntas ao mesmo tempo e depois vês um adulto. Pá, ali é uma agitação dos diabos, e para quem tem probabilidade de ser atacado, o coraçãozinho deve bater ali. É muito giro de ver. É muito giro de ver. E estes artistas são tiros autênticos a passar. Eles normalmente fazem um silvo, fazem um barulhinho antes, que é perceptível, e consegues perceber que eles começam a andar no sítio, e logo ao nascer do sol eles começam-se a tornar muito, muito ativos para se alimentarem também, não é? E é curioso vê-los. Pá, é uma questão de sorte e de andar atrás deles. Pá, eu faço muitas vezes quando vou focado para os falcões, é literalmente andar atrás deles. Não é um bicho que tu, não é um chapim que tu chames com o som, ou que se deixa aproximar muito de ti. Às vezes permitem-te a aproximação. Este dia conto mais uma história que foi uma imprudência gigante. Eu acho que já a ouvi antes, mas conta. Eu acho que eu já a ouvi. Acho que vai ser essa. Certeza. Ele deu a volta à minha frente, eu vi onde pousou, eu fui andando pela encosta, a perspectiva que tinha para fotografar não era esta, e eu tentei descer assim. E quando cheguei ao local para fotografar, e quando me baixei para focar no falcão, senti-me a desequilibrar. Pronto. Mas, é que um gajo esquece. Isso acontece muitas vezes, que um gajo esquece que... Eu acho que isso é uma cena engraçada, porque a gente esquece que quando nós estamos num sítio qualquer desse manhoso, né? Também já passei por eles. Só que quando um gajo põe a cara na câmara, esquece do resto. O nosso equilíbrio desaparece totalmente, porque a gente perde acesso ao ambiente à nossa volta, né? Ficamos focados. E a partir daí parece que vem uma ventania esquisita e o gajo fica um bocado marado. Portanto, não sei se tens ao lado para dar um passo, é... Se tiveres um espaço ao lado para dar um passo, é pacífico. Sim, se não tiveres é complicado. Se não tiveres é complicado. Não é fácil. E tu falaste há pouco desses pombos das rochas. Eu lembro, acho que uma vez que estive aí, com o Paulo Rocha, na altura, nós encontramos, de facto, um sítio que tinha uma caverna gigante, que eu acho que era perto do Sardão. E era um bando gigante que entrava e saía. Entravam muitos, saíam muitos. Entravam muitos, saíam muitos. É uma baía assim redonda, com uma parede branca e escura. E depois uma gruta gigante. Lá embaixo. Exatamente. Incrível aquilo. Não sei. Aqui não sei como é que se fotografam aqueles bichos. Já fotografaste aquilo? Não? Já. Ok. Mas vais lá abaixo? Vais lá abaixo? Cá de cima. Sou doido, mas também não é assim tanto. Mas é curioso que por cima dessa entrada, dessa caverna que estás a dizer, há um ponto de caça dos falcões peregrinos muito engraçado, que já o apanhei lá várias vezes. Pois pudera, aquilo é comida a sair do buraco, é só quer dizer... olha, isto é curioso, mas para quem gosta, é muito giro de se ver, coitado do pombo, mas às vezes é uma bala autêntica, aqueles voos picados, às vezes a 300 km por hora, e o som que se ouve quando ele bate no pombo, é um som assim abafado, parece um... O gajo deve morrer ali, morre com o impacto, acabou. O impacto ele dá. Tu nunca pensaste, eu por acaso foi logo a primeira coisa que me veio à cabeça. Aquilo deve ser top lá dentro, pegar num zebro E ir lá para dentro fotografar. Claro, lá para dentro. Por acaso nunca pensei. Foi logo a primeira coisa que passou pela cabeça. Pô, arranjar um zebro, um fato de caça, de mergulho e ir lá para dentro fotografar aquilo. Eu tinha muita ideia, antes de há 4 ou 5 anos atrás, antes de comprar um drone, tinha muita ideia do ver ao contrário. E o ver ao contrário do barco, já vi. Sim. Né? Agora, é para ver ao contrário de cima, tens a perspectiva dos corvos ou dos falcões ou das cegonhas, pá, visto de costa é muito giro também. Tenho muita coisa retratada dessa forma. Ir lá abaixo, por acaso não pensei. Pode ser que me esteja a dar uma ideia. Claro, alugamos aí um barco. Vamos lá os dois. Vamos embora. Porra, não tenho, por acaso não tenho carta de marinheiro. Tinha que falar com um gajo. Vamos tirar a carta de marinheiro. E para além disto, ainda há aqui mais um animal que, por acaso, eles têm passado aqui à frente de casa, não é? Tem uma à frente da praia, também tem passado aqui à frente de casa nos últimos tempos, e é um bicho muito giro, que são os corvos marinhos. Está aqui um, se eu conseguir pôr isto direito, está aí. E esta fotografia também é muito gira, que são os corvos marinhos. Estes não são corvos marinhos. Estes não são corvos marinhos, vês? Por isso é que tu vens comigo para o workshop, que é para não dizer essas coisas. Estes são corvos marinhos de crista. Olha, e esta parede exatamente é um corvo marinho, só que é um corvo marinho de crista. De crista. Não está bem errado, está bem completo. Está bem completo, está bem completo. E esse consegues perceber bem a crista aí do... sim. Do artista. Esse senhor bem bonito, bicho, pô, fantástico. Portanto, este aqui não fica com as faces brancas, então? Estes não. Ah, ok. Estes não. Os machos de corvo marinho, de faces brancas, os machos ficam com o peito mais branquiçado e com as faces brancas também. Estes não, estes ficam todos pretos. Mantêm-se pretos. Ok. Mas estes aqui não se metem com o resto do pessoal, porque estes aqui têm a partir de uma ecologia um bocadinho diferente, não é? Porque alimentam-se de peixes, não é? Portanto, está um bocadinho à parte. Este não, este é a rocha para secar as asas e para nidificar, e pá, depois vão andando por ali, pescam. Mas isto aqui é mais fácil, pá. Isto aqui é mais fácil de fotografar que um falcão, mas cá também é mais complicado de fotografar que uma cegonha, não é? Deve estar meio gás. Se souberes os sítios de pouso normais... Onde eles vão secar as asas antes de mergulharem outra vez. Exatamente. E se tu souberes os sítios de pouso normais deles, pá, eu tenho ali referenciados se calhar 10 ou 15 sítios de pouso diferentes, que é fácil conseguir este tipo de imagens. Com recurso de uma teleobjetiva, para te conseguir chegar um bocadinho mais perto, não é? Sim. Mas consegues fazer alguns tipos... Quando tu dizes teleobjetiva, isto aqui é mais ou menos o quê? Aqui é 400, ok. Sim, 400, já é um bocadinho. 400, mas são bichos bem bonitos. Estes gajos estão lá em abril? Estes gajos estão lá por lá, a essa altura? Não sei. Sim, senhor, está a fervilhar agora de galhetas. Estão muito bem. Então é uma boa altura, diz. É sim, senhor. Maravilha. E para além disto, portanto, temos aqui, já vimos paisagens, já vimos... os animais que lá andam, e depois há outra coisa que também há lá, que tu há pouco disseste, não gostava muito de falar sobre isto, agora tenho que dizer isto, que é para te picar, para te falar. Que é uma coisa que, por exemplo, eu gosto muito, não é? Eu gosto muito de fazer isto. E tu falaste também de algumas praias que se calhar eu ia gostar muito, que é quando a gente vai para a praia, e em vez de ir para a praia, olhamos para trás e encontramos estas coisas, não é? Temos... Exatamente. Em que podemos passar aqui, na época estávamos a falar que nós podemos ir para uma praia, estas praias estão viradas ao oeste, mais ou menos, né? Mais coisa, menos coisa, as curvas ao oeste. Sim. E se a gente for para a Alemanha, temos acesso a este sítio com um bocadinho de luz, basicamente é luz refletida, não é luz direta, não é? E podemos fotografar, mesmo no dia de céu, eu vou pensar aqui a fotografar umas valentes horas de manhã à procura destas coisas. Exatamente. Tu não gostas de falar disto, mas tu fazes isto. Ora, explica lá isso. Eu vou-te ser muito sincero, isto é... Como é que eu é... Epá, não consideres hipocrisia, porque estou mesmo a ser sincero. Eu tenho noção que não consigo, pá, não tenho jeito para fazer isto. E como tenho noção que não tenho jeito para fazer, às vezes, e faço pouco. Eu, se calhar, se trabalhasse mais e se me treinasse mais a fazer esse tipo de imagem, eu não estou a dizer que tenho jeito para fazer as outras coisas, atenção, mas se treinasse um bocadinho mais este tipo de fotografia, se calhar desenvolvi até o olhar e a forma de compor, etc. Agora, se calhar é por isso que eu não gosto tanto de falar, porque eu depois olho, ponho uma imagem destas e vou ser muito retor e são pedras. São pedras, eu não consigo contar a história, não consigo contar a história do corvo, estava lá a abrir o bico, ou da cegonha, ou do falcão. E o que eu acho é que as histórias que podes contar com um corvo ou com uma cegonha são mais fáceis de contar. Exatamente, exatamente, é isso mesmo. Aqui, esta fotografia é muito, pelo menos eu olho para esta fotografia, não é minha, mas eu olho para aqui e vejo muito mais que pedras, não é? Claro que tem pedras, é uma fotografia, há pedras. Também posso dizer que se fotografasses um corvo ou fotografasses um abstrus, sei lá, é um abstrus e é um corvo, já está. É, claro. Mas pronto, nas aves tens o comportamento das aves, consegues perceber também o que elas estão a fazer, etc. Aqui também, para além das pedras, não é? Além de serem só pedras, também tens cores, não é? Que são complementares. E também tens geometria. Então, não é só pedras. Claro que, se calhar, se tu fizesses mais, como qualquer um de nós, se fizer mais, seja o que for, não é? Começa a ganhar mais sensibilidade e começa a ficar com um olhar um bocadinho mais preparado para, tanto para fazer como para detectar potencial em algum sítio. Claro, trabalhá-lo e chegar lá. Mas, acima de tudo, acho que estes locais aqui... Estas praias têm muitos sítios que nos permitem passar horas a fazer este tipo de coisas. Claro que, mais uma vez, este tipo de coisas também não é... Eu ando para aqui a fugir com os olhos, a tentar ver a fotografia. Esta é a mesma. Deve ser a seguinte, exatamente. Portanto, não é um tipo de fotografia também que seja para toda a gente. Não é? Porque... Mas também acho que não é para toda a gente, porque é assim, eu acho que é daquele tipo de imagens que tu precisas de começar a fazer para começar a gostar. Exatamente. Quando chegas, e tenho alguma experiência disto nos workshops, não é? Dependendo dos sítios, e mesmo às vezes condições, não é? Acho que até tu experimentaste estas coisas, estás a vê-las de maneira diferente. Por exemplo, há uns tempos atrás estávamos num workshop no Gerês, no final de fevereiro, em que nevou no sábado de manhã. E olhavas para cima, para a montanha, e só vias no voeiro, estava a chover, e eu chego, fico com o pessoal, e eles, então está tudo bem, está tudo. É apenas o tempo, o tempo está fantástico. E depois, quando eles lá chegaram, de facto, quando chegaram lá acima ao sítio, não é? E viram que estava à nossa volta, de facto foi fantástico. Só que muitas das vezes há aquela resistência de não fazer, porque parece ser fixe, não é? Porque vai estar desconfortável com a chuva, ou com a neve, ou com o voeiro. E aqui, se calhar, pode ser um bocadinho, porque se nunca fizeste, pode não estar a ver aquilo de uma forma esteticamente te agrada, mas se começares a desmontar aquilo, porque olhas para aquelas paredes gigantes da Costa Vicentina, aquilo são cenas brutais, se não consegues fotografar, quer dizer, consegues fotografar aquilo tudo, mas muitas vezes não faz sentido. Quando começas a desmontar aquilo e a chegar às peças fundamentais, aquilo começa a fazer sentido e dá coisas muito giras. É um local bonito que tem uma diversidade de coisas para fotografar fantástica, vidas de paisagem, vida selvagem e coisas assim, como o pessoal gosta de dizer, fotografia mais íntima. Para mim, fotografia íntima não é isso, mas isso é outra conversa. É muito diverso. Portanto, se quiserem juntar-se a nós agora aí no dia 1 e 2 de Abril, ainda temos uns espaços livres. É uma viagem longa. Já agora, se quiserem, já vou repetir os três disso no último vídeo, mas se quiserem boleia do norte para o sul na sexta-feira à tarde, é só dizerem que eu apanho-te pelo caminho. E o Jacinto há de lá estar à nossa espera. Jacinto, acho que é tudo. Obrigado por este bocadinho. E ficamos a conhecer um bocadinho de um dos teus sítios. Com certeza vamos aproveitar bem o fim de semana. E temos que combinar. Eu tenho que ir aí fotografar mais tempo. Eu sempre vou aí, sabe, sempre a pouco, porque é sempre 2 ou 3 dias, não é? Tem que ficar aí para aí 2 semanas só a curtir esse sítio, isso nunca mais acaba. Mas estando sozinho não posso fazer o que tu fazes, não é? Meter aí nessas rabinas que um gajo depois mete a cara na máquina e já foste. Eu levo-te lá com calma. Está-se bem. Obrigado, Jacinto, mais uma vez. Espero que tenham gostado. Um abraço a todos. Tchau.